E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Quero mandar um abraço para cada um de vocês que acompanha o canal do Odd TV. Um abraço bem apertado. Que Deus abençoe e ilumine a vida de cada um de vocês. No vídeo de hoje, pessoal, vou fazer o replante desse alface crespo. Olha que maravilha! Só essa noite, ontem na hora que eu saí para trabalhar, eu cheguei agora cedo. Não tinha nada comida aqui, ó. O bicho já passou e já comeu, pessoal. Não tem jeito não. Aí hoje vou fazer o replante desse alface crespo, tá bom, pessoal? Como vocês viram, já adicionei esterco de galinha, só que tem que ser bem curtido, tá bom, pessoal? Esse aqui tá bem curtido. Aí eu vou fazer o replante desse alface crespo aqui, ó. Tá bom, pessoal? Deixa o espaço aí mais ou menos de um palmo de um pro outro. É mais ou menos isso, ó. Um palmo. Olha que bênção, pessoal. A intenção, o certo mesmo, seria replantar na parte da tarde, pessoal, que tem menos sol. Só que aqui na parte da tarde é difícil. Tem muito. O pessoal escuta muita música. Aí é complicado, né? Ali tem dois, mas depois é só desbastar. É uma bênção, né, pessoal? Aqui no estado do Espírito Santo, esses dias choveu, foi demais, pessoal. Aí eu tava tentando replantar aqui, só que tava chovendo muito. Aí é complicado, né? Aqui, pessoal, tem muita muda. Eu não tenho lugar para plantar isso tudo. Eu vou fazer o seguinte: eu vou plantar aqui. Aqui eu já plantei duas, plantei uma ali, mas essas duas aqui, a dali, não plantei hoje não. Aí, depois que eu terminar de plantar tudo aqui, aí eu vou mostrar para vocês direitinho ali como é que tá ali embaixo. Plantei couve manteiga também. Não sei que milagre os bichos não deram ali ainda. Não falei com vocês, pessoal? Tava coisando aqui, ó. Tava gravando. Fui obrigado a cortar porque chegou um vizinho com um carro com som alto ligado.
Mas fazer o quê, né? É assim mesmo, não tem jeito. Brigar a gente não vai. Cada um tem o direito de fazer aquilo que quiser, né? Já tinha colocado elas todas no lugar, eu não ia tirar de novo para poder fazer. Mas pelo menos dá para ver se plantando e dar uma apertadinha nela. Dá uma pausa aí, pessoal. Já estou voltando. Mostrar aqui, pessoal, ó. Já está tudo plantado, ó. Daqui a pouco eu vou molhar bem aqui, ó. Aqui eu já tinha plantado duas mudas, ó. Tem até que adubá-las também. Vou aproveitar aquele pouco de esterco ali e vou adubar. Pé de pitaia já está virando lá em cima, ó. Olha só o tanto de muda que o AgriTV fez. Foi semente demais, pessoal. Deu para encher aqui, ó. Não tenho mais lugar para poder plantar. Aquele ali vai se perder todo. Vou fazer o seguinte: vou deixar umas duas ou três ali e vou tirando as folhas do lado. Aqui embaixo, plantei cenoura também. Coentro. Tinha plantado um pezinho de alface ali também, ó. E aqui é a couve e manteiga, ó. Tem até que dar uma tirar uns pés daí que tem muitos. Ali não, ali tem um só. Ali tem dois, aqui tem três. Ali eu acho que tem uns quatro. Aí eu vou desbastar também. Cebolinha. Pois é, pessoal, mas é em pouco espaço, como vocês sabem, aqui na hortinha do OGTV tem essa pequena parte aqui de baixo, né? E tem aquela partezinha de cima ali. É pouca coisa, mas dá para colher bastante coisa também. Olha só, tanto de muda de alface. 18 muda, ó. Com aquela que tem ali, né? Embaixo ali. E essas outras duas aqui, ó. Mas vai dar para colher bem, se Deus quiser. Tá bom, pessoal? No vídeo de hoje, ó, como vocês viram, foi fazendo o replante aqui do alface crespa. Tá bom, pessoal? Encerrando mais esse vídeo, na graça de Deus. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, deixa aquele joinha. Ativem o sininho, compartilhem nas redes sociais. Até o próximo vídeo e que Deus abençoe a todos.